Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui na casa da minha amiga e hoje a gente vai ensinar a fazer slime. Slime é aquela massinha famosa que faz tec, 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 então a gente vai ensinar vocês. E ela que vai ensinar, porque eu não sei fazer, tá? Então, bom gente, agora a gente vai precisar de um pote, cola, água boricada, que você encontra em qualquer farmácia, é bem baratinho, R$2. Qualquer creme de pele, o hidratante, amaciante e bicarbonato de sódio. E algum corante, se não tiver, não tem problema. Agora a gente vai colocar cola, a quantidade que você quiser. E pode ser qualquer cola, tá? Desde que seja cola branca. E ela não quer aparecer porque ela está estranha, ela disse. Agora, gente, a gente vai fazer a misturinha que dá o ponto na slime. A gente vai fazer uma coisa diferente, que é bicarbonato de sódio e água boricada. Tô fazendo assim agora porque mais... Tá gravando? Tá. Ah, tá gravando? Colocou o bicarbonato. E, gente, ela já apareceu aqui no canal, tá? Muitas vezes. É que ela não quer aparecer mesmo. E coloca essa quantidade, uma tampinha da água boricada, mistura com o bicarbonato de sódio. Refrigerante. Você já comeu refrigerante, Gi? Você já comeu refrigerante? Volta pra parte da cola. Eu vou fazer essa verde, tá, gente? Que vai ficar verde água. Eu vou tentar deixar ela na cor verde água. Vamos tentar. E lembrando que não é necessário colocar corante. A gente coloca tinta, né? Isso é tinta sem corante. Mas é o piscional. O que é isso, Joana? Isso aqui é tinta branca. Tinta branca? É. Que da hora. Talvez você faça... Gente, essa aqui é a minha. A dela, ela tem desse tipo de... A minha eu acho que eu vou fazer roxa, mas eu não vou filmar pra vocês porque eu estou filmando essa. Olha que lindo, gente. Mas no fim a gente mostra o resultado pra vocês do dela. Isso. Gente, olha a cor. Como tá a cor? Tá muito bonito. Pra vocês não tá uma cor muito alegre, mas tá muito alegre. Vou ligar o flash pra ver se muda alguma coisa. Tá muito aí, bonita. Deixa com o flash, fica melhor. Bom, depois de misturar, você vem com o amaciante. Ele, pode ser qualquer amaciante, tá, gente? Além de deixar essa slime cheirosa, ele deixa essa slime macia e numa consistência boa. A consistência muda já um pouco, tá? Tá, não tem pouco seu celular. E agora você vem com o hidratante. Esse hidratante aqui, ele foi super baratinho. Opa, erro de gravação. E você põe aí como se fosse espuma de barbear. Pode pôr bastante, tá, gente? Que vai deixar e também deixa cheiroso, né? É, deixa esse slime cheirosa. Vai ficar bem fluffy esse slime. Tá? Depois de mexer bem, agora vem a hora de dar o ponto na nossa slime. De sair de uma gosminha. Que é a água boricada com bicarbonato de sódio. É bem a misturinha que a gente fez. Você vai colocando até dar o ponto. Isso, ó. Eu começo a mexer, vocês perceberam que a consistência, ó, já começou a mudar. E, gente, dá super certo. Eu também tenho um canal um Instagram de slimes. Vão lá. Como que é, Gi? Você criou? Satisfatório slime, alguma coisa. E todos os slimes que a gente faz lá, a gente faz com essa receita. Sim. E do dela também, que ela vende slime, tá, gente? Você vai colocando e vai mexendo. Só que a minha conta de slime que eu vendo não é só essa receita, tá? Agora eu vou mexer até dar ponto, vou adicionando e é isso. Daqui a pouco a gente volta. E vai colocando a água boricada, essa misturinha, até chegar ao ponto, gente. Eu tô colocando água boricada pura agora, mas você põe essa mistura. Já gente, está mudando a consistência. Agora já tá mudando mais. Ai, mas eu não tenho paciência de ficar mexendo. Tem que ter. Se você não tiver, é melhor nem ter paciência de fazer slime. A slime não vai dar certo. Olha isso, gente.
Tá mudando a consistência. Só com água boricada e essa misturinha que a gente fez. Essa é a misturinha que dá um ponto. Por exemplo, isso aqui, se você não tiver em casa, tá tudo bem, você pode deixar de pôr. O amaciante também. Mas pra esse slime ficar mais macia, mais cheirosa, é bom você colocar assim. Agora eu vou ficar mexendo, eu não vou pôr mais, porque senão vai ficar dura. E eu vou mexer até ficar bom e a gente já volta. Gente, agora tá ficando... Você me filmou, né? Deu pra ver? Calma aí, deixa eu soltar no cabelo. Você pode filmar. Ai, Giovana, eu apareço de cada jeito também aqui. Pode filmar. Bom, agora, gente, eu vou começar a mexer com a mão. Porque já deu... Ó, tá grudando bastante ainda, mas com a colher tá ficando muito duro. Eu vou pôr bem pouquinho agora da nossa mistura. Vou molhar os meus dedos e vou pôr, ó, bem pouquinho mesmo. E vou mexer e essa slime vai ficar muito boa. Aí, gente, se você fizer essa slime, tipo, depois de 10 minutos que você fez, ela começar a ficar dura, eu indico pra vocês o quê? Você colocar... Mas tá ligado, Gi? Hã? Tá. Você colocar creme hidratante, porque Vai acrescentando. deixar esse slime bem molinha. Depois desse slime pronta, tá, gente? Não é Depois agora. que ficar endurecido. Depois que endurecer, não agora. Isso. Agora esse slime vai estar maravilhosa, perfeita. Olha, gente. Vou pegar ela com a mão já. Deu Ela ainda tá bastante. grudando um pouco, mas ela tá bem gostosa, ó. Tá vendo? Ai, que Ela tá bem delícia. gostosa. Eu vou pôr ela aqui na mesa. Essa mesa ela gruda. Essa mesa aqui ela é assim mesmo, tá, gente? Mas em outros lugares ela não gruda. Vamos aí em outro lugar? Ó, gente, aqui ela não gruda. Ela tá muito glossy. Eu não sei se vocês estão ouvindo. Gloss, o que é gloss? Hã? Que é gloss? Eu não entendo, me diz. Gloss é quando você... Deixa eu ver. Nossa, tá muito grudando. Ela tá muito boa. Na minha mão gruda, gente. Não sei porque na mão das pessoas gruda. Não, sua mão nem tá grudada. Mas, ó. Então tá muito boa, gente. Ela tá com esses negocinhos por causa da colher, que tava um pouco suja. A intrusa com a mão aqui. Então essa foi a receita. Espero que vocês tenham gostado. A slime fica bem gostosa. Não é enganação, porque eu vejo vídeo de slime, vou fazer slime e nunca dá certo. E eu faço certinho, do jeito certinho. E eu já tinha feito essa Ela receita. tá, gente, muito, ó, estica. Vocês podem ver que ela tá bem estica. E a cor dela tá maravilhosa, gente. Mas a cor é opcional. Você pode fazer ela do jeito Branco que até. você quiser, branquinho. Beijo, gente. O canal não é meu, eu tô dando beijo. Ai, meu Deus. Beijo, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. É isso aí. Beijos.